Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que estejam todos bem, todos saudáveis, todos felizes. Hoje é uma quarta-feira, vamos iniciar a nossa aulinha. Hoje é dia 2 ou 3? Deixa eu ver no meu plano. 2. Hoje é dia 2 de dezembro, tá bom? Hoje é uma quarta-feira, como a tia já falou, vamos aí começar a nossa aulinha, com a permissão do Senhor, tá bom? Um grande beijo, até daqui a pouco. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos pegar aí o livrinho, deixa eu ver aqui o livrinho de matemática. Da página 65. Deixa eu dar uma olhadinha para ver se é isso mesmo. Página 65. Não, 66. Página 66. Página 66, tá? Aqui na página 66, deixa eu abrir um pouquinho a imagem. Acho que agora tá bom. Aqui na página 66, diz assim, ó. Agora é com você. Com o auxílio de um adulto, pesquise uma dobradura e desenhe abaixo as etapas para a montagem. Depois, destaque o quadrado roxo do material complementar 4 e faça a dobradura pesquisada. Essa página aqui, ó, a tia vai botar PC. Tá bom? Hoje é dia 2 do 12. Hoje é dia 2 de dezembro. Tá bom, gente? 2 de dezembro. Ok? Então, vamos para a página, agora a página 67. Na página 67, diz assim, ó, observe a sala de aula da professora Denise. Vamos olhar aqui a sala de aula da professora. Estão vendo tudinho? Agora, vamos lá. Na letrinha A, diz assim, ó, quem está na frente de Letícia? Vamos procurar onde está Letícia primeiro, né? Leandro, Roberto, Jorge, Karina, Letícia. Quem está na frente de Letícia é Karina. Letrinha B. Descreva a posição de Jorge. Posição de Jorge. Jorge. Jorge está na primeira fileira, né? Está entre Karina e uma mesa vazia. Tá vendo? Não tem ninguém nessa mesinha aqui. E está na frente do Roberto. E de frente para a professora. Letra C. O cachorro está dentro ou fora da sala de aula? Vamos procurar esse cachorro. Aqui estão as crianças, a tia, a sala. Olha o cachorro aqui, ó, lá fora. O cachorro está fora da sala de aula, né? Que é o correto. Ó. Fora da sala de aula. Letra E, letrinha E. Quem está... Não, letrinha D. Quem está à esquerda da pessoa com camiseta laranja? Vamos ver aqui. À esquerda da pessoa com camiseta laranja. Camiseta laranja é a Karina.
esquerda da pessoa de camiseta laranja. Camiseta laranja, Karina. Só que tá pedindo a esquerda dela não tem ninguém, né? Só tem a direita que é o Jorge. A esquerda não tem ninguém, né? Aqui, ó. Agora na letrinha E. Quem está sentado atrás de Jorge, gente? Atrás de Jorge. Vamos procurar Jorge. Quem está sentado atrás de Jorge? Roberto. Letrinha F. Quem está sentado ao lado da janela? Vamos procurar quem está sentado ao lado da janela. Vamos olhar toda a imagem. Leandro, ó, Leandro está ao lado da janela. Ponto final. Vamos colocar, deixa eu parar para vocês olharem. Pausar a tela e copiar. Pronto. Agora, a tia vai botar a data aqui, ó. Dia 2 do 12, que é a quarta-feira, né? Que a tia falou. Agora vamos para a página 68. Na página 68, diz assim, ó. Vamos colocar a data de novo. De novo não, também, né? Porque aqui ainda não botamos para ser de novo. Veja a seguir a imagem que está representada uma parte do bairro onde Renato mora. Vamos analisar. Avenidas das Violetas, Rua Azul, Rua das Acácias, Avenida das Rosas, aqui tem o cinema. Na Avenida das Violetas tem uma livraria. Rua Vermelha, aqui tem uma padaria, Avenida Verde, Praça, Teatro, Rua Branca e várias casinhas, né? Várias casinhas com. Cada casinha tem uma arvorezinha. A praça tá bem bonita, né? Tá bem cuidadinha, florida. Tá bom. Agora vamos ler aqui. Agora marque um X na frase verdadeira de acordo com a imagem acima. Agora marque um X na frase verdadeira de acordo com a imagem acima. Vamos lá, fazer um X na frase verdadeira. Letra A. A Avenida das Violetas passa atrás da livraria e da padaria. E a Avenida das Rosas fica ao lado do cinema e do teatro. Vamos analisar por partes. A Avenida das Violetas passa atrás da livraria. Vamos lá. Avenida das Violetas passa atrás da livraria. Ó. Aqui está a Avenida das Violetas. Está dizendo que ela passa atrás da livraria. Ela passa atrás da livraria? Não, ela passa na frente da livraria. Então já está errada essa aí. Não vou nem continuar. Não, vou continuar a leitura. É atrás da livraria e da padaria. Vamos ver onde está a padaria. A padaria está aqui, ó, no final da rua. Não passa atrás. E a Avenida das Rosas fica ao lado do cinema e do teatro. Vamos ver a Avenida das Rosas aqui. A Avenida das Rosas fica onde? Ao lado do cinema e do teatro. Ao lado do cinema, sim. Ao lado do teatro, não. Então, a letra A está errada. A Rua Azul passa na frente da livraria e da padaria e fica atrás da praça. A Rua Azul passa na frente da livraria. A Rua Azul passa na frente da livraria. Não, ela passa do lado, nem é na frente. A livraria da padaria. Aonde está a padaria? Aqui é a padaria, ó. Tá bem longe, ó. Tá dizendo que ela passa na frente. Não, tá bem longe. E do cinema e do teatro? Também não. O cinema tá aqui, o teatro tá aqui. A letra B tá errada. A letra C. A Rua Azul passa na frente. Desculpa, tô lendo a B de novo. A letra C. A Avenida das Violetas passa na frente da livraria e da padaria. Vamos procurar. Avenida das Violetas. Passa na frente da livraria e da padaria.
Sim. E a Avenida das Rosas passa na frente do cinema e do teatro. Avenida das Rosas, na frente do cinema e do teatro. É a mesma rua, né? Vem pro final, mas é a mesma rua. A letra C tá certa. Vamos ler a letra D. A Avenida Verde passa na frente da livraria e da padaria. Avenida Verde. Procurando está a Avenida Verde. Aqui a Avenida Verde. Passa na frente da livraria e da padaria. Frente da livraria e da padaria. Não, ela passa do lado da padaria, tá errado. E a Rua Branca fica atrás do cinema e do teatro. Rua Branca. Rua Branca, Rua Branca, Rua Branca. Cadê a Rua Branca? É isso mesmo? É. E a Rua Branca fica atrás do cinema e do teatro. Rua Branca. Atrás do cinema e atrás do teatro. Não. A Rua Branca tá aqui, ela não fica atrás. Atrás só se ela ficasse aqui, ó. Então a letra D também tá errada. A única correta é a letra C, tá? Pode fazer um X, ok? Crianças, peguem o caderninho de vocês. Vamos lá, ó. Instituto Educacional Professora. Poxa. Pegar o meu corretor. Vilma Passos. Quando secar, a gente bota o pinguinho do i lá, tá? Ah, focou. Instituto Educacional Professora Vilma Passos. Ponto final. Rio de Janeiro. Dois de dezembro de 2020. Acho que já secou aqui. Vai pular uma linhazinha. Número 1. Ditado. Não, aqui vai pular uma linha para não ficar agarrado. Letrinha A, B, C, D, E e F. Vou botar G, tá? Vou alternar aqui as palavras. Com LH, com CH, com RR, com dois S, com TR, tá bom? A primeira palavra, ó, travesso, só que não será nessa ordem, tá? É só para vocês estudarem mesmo, tá bom? Osso, minhoca, trânsito. Carro, osso, deixa eu ver mais. Flores, flor, flores, flor, consoante, mais consoante. Deixa eu ver mais, deixa eu pensar mais uma palavrinha. Tesoura, é esse com som de Z. Tesoura. Então a tia tá fazendo aqui um apanhado de tudo que a tia já deu, tá?
Não tá difícil porque eu já dei, né? Então não é uma coisa nova. Aí o que que vocês vão fazer? Vocês vão pausar o vídeo de vocês. Vocês vão estudar essas palavrinhas que a tia botou aí, uma por uma. Quando estiverem craques, vão dar play no vídeo e vão continuar, tá? E eu vou continuar daqui com a certeza que vocês pararam e estudaram, tá? Porque não dá pra a tia parar e esperar vocês estudarem, porque vai ficar muito tempo, né, o vídeo aberto aí à toa, tá? Então, já tenho a certeza que vocês obedeceram, pararam e estudaram. Agora, eu vou voltar, tá? Letrinha A. Na letrinha A, eu vou escolher uma dessas palavras, igual no quadro. Vou escolher qualquer uma dessas palavras para ser na letrinha A, tá bom? Depois na B e assim vai. Na letrinha A, eu quero osso. Procura aí onde tá o osso. Procura palavrinha por palavrinha. Letrinha A, osso. Letrinha B. Letrinha B, letrinha B é a palavrinha carro. Procura aí onde está a palavrinha carro. Letrinha B, onde está a palavrinha carro. Na letra B, vocês vão escrever carro. Já expliquei que não é a ordem que está aí, tá? Igual no quadro. É, palavras, nas palavras não, eu não vou falar as palavras nesta ordem que estão escritas aí, tá? Eu quero que vocês procurem. Letrinha B, carro. Por onde está a palavrinha carro? Letrinha B, carro. Agora a letrinha C. Na letrinha C, eu quero a palavrinha flor. Letrinha C, a palavrinha flor. Letrinha C, palavrinha flor. Letrinha C, a palavrinha flor. Acharam aí, flor? Letrinha C, flor. Letrinha D agora. Letrinha D. A tia vai procurar a letrinha D para falar para vocês. Minhoca. Minhoca. Letrinha D, minhoca. Procura onde está a palavrinha minhoca na letrinha D. Para colocar na letrinha D, procura onde está escrito minhoca. Minhoca, minhoca, me dá uma beijoca. Procura aí. Enquanto isso, eu vou beber minha aguinha. Tô com sede, tô resfriada, minha garganta tá seca toda hora. Palavrinha minhoca. Acharam aí a palavrinha minhoca?
Minhoca. Quem achou minhoca? Depois de minhoca, eu quero a palavrinha travesso. Travesso. Procura aí. Procura onde tá o tra, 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 tra. Procura onde tá a palavrinha travesso, gente. Tô esperando, hein? Procura onde está a palavrinha travesso. Acharam? Acharam a palavrinha travesso? Sim ou não? Sim, né? Deixa eu ver quem falta agora ali, gente. Faltam acho que duas palavras. Tesoura. Letrinha F é tesou. Ará. Letrinha F, tesoura. Procura aí onde tá tesoura, gente. Letrinha F, tesoura. Letrinha F, tesoura. Acharam tesoura? Tô esperando. Letrinha F, tesoura. Letrinha G agora. Letrinha G. Deixa eu ver quem faltou. Foi trânsito, né? É. Letrinha G é trânsito. Letrinha G, trânsito. Letrinha G, trânsito. Procurem aí onde está a palavrinha trânsito. Procurem onde está a palavrinha trânsito. Acharam? Acharam? Palavrinha trânsito. Muito bem, estou orgulhosa. Pulou uma linha, fez o xizinho. Caneta quer falhar. Número 2. Faça seu nome completo e com letra cursiva. Ok? Faça seu nome completo e com letra cursiva. Vai pular uma, duas, três, quatro linhas, virar para o número 3. O número 3, gente, é arme e efetue, tá? Arme e efetue. Pulou uma linha, letrinha A, letrinha B, letrinha C, letrinha D, letrinha E. Vamos lá. Na letrinha A, deixa eu até fazer de lápis, se eu errar eu apago. Na letrinha A, eu quero 49
menos o 35. Na letrinha B, eu quero 53 mais 32. Na letrinha C, eu quero o 98 menos o 64. Na letrinha D, eu quero 76 mais 21. Na letrinha E, eu quero, deixa eu pensar, menos, mais, menos, mais, menos. Eu quero 58 menos o 35. Ok? Agora vamos armar essas continhas. Não adianta vir somar todo mundo e botar aqui sem fazer a conta, tá? Sem armar a conta. Se não armar a conta, eu não considero a conta. Eu já falei isso pra vocês. Se eu quisesse só um resultado aqui, eu não escreveria arme. Eu só escreveria efetue, né? Faça. Se eu botei arme e efetue, arme e faça, ok? Tem que entender o enunciado para saber como que vai responder. Letra A é o 49 menos o 35. Dezena, unidade. Começamos sempre da unidade. Eu tenho 9, eu vou tirar 5. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou tirar quanto? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Quanto que sobrou? 1, 2, 3, 4. Então, 9 menos 5 é igual a 4. Do ladinho, 4 menos 3. Essa é fácil, né? 4 dedinhos na mão. Vai tirar 1, 2, 3. Sobrou 1. Na letrinha B, eu vou fazer aqui embaixo. É o 53 mais o 32. Dezena, unidade, eu sempre começo pela unidade. 3 mais 2, 3 dedinhos numa mão, 2 na outra. 3 na mão, numa mão, 2 na outra. 1, 2, 3, 4, 5. 3 mais 2 é igual a 5. 5 mais 3, vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 1, 2, 3, 5, né? O número maior, bota ele na cabeça. 5, 6, 7, 8. Agora, vamos para a letrinha C. Vou botar aqui em cima, tá? A letrinha C, gente, é o 98 menos o 64, ó. 98 menos o 64. Vocês estão vendo que minhas contas estão organizadas, número embaixo de número? Tá vendo se eu tô fazendo alguma coisa torta, feia? O número lá na esquina, o outro lá na rua de trás? Não, né? Tá tudo um embaixo do outro, é assim que eu quero. Se não tiver assim, eu não posso dar certo, tá bom? Senão a conta fica errada. Feia, mal organizada, ninguém sabe quem é a resposta de quem, quem tá embaixo de quem, né? Vamos organizar, tá bom, amores? 8 menos 4, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Menos quem? 4. Eu tiro 4. 1, 2, 3, 4. Vamos ver quantos sobraram. 1, 2, 3, 4. 8 menos 4 é igual a 4. 9 menos 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tinha 9, eu vou tirar o 6. Vamos tirar 6. 9 menos 6. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos ver quantos sobraram.
Um, dois, três. Eu tinha 9, eu tirei 6, sobraram 3. Então, 98 menos o 64 é igual a 34, tá? Agora, a letrinha D. Na letrinha D, é o 76 mais o 21. Presta atenção, hein? Número embaixo de número. 6 mais 1, bem fácil, né? 6 é maior na cabeça, mais um dedinho. 6 na cabeça, 7. 7 mais 2, 7 na cabeça, que é o maior número. 7, 8, 9. Essa foi bem fácil. 76 mais 21 igual a 97. Letrinha E. Vou fazer aqui embaixo. A letrinha E é o 58 menos 35, ó. 58 menos 35. Dezena de idade, eu tenho 8, eu vou tirar 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou tirar 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sobrarão 3. 8 menos 5 é igual a 3. Do lado, 5 menos 3. 1, 2, 3, 4, 5. Tenho 5, eu vou tirar 3. 1, 2, 3. Quanto que vai sobrar? 2. 5 menos 3 é igual a 2. Então, 58 menos 35 é igual a 23. Agora, nós vamos pegar todos esses resultados e colocar ao lado, tá? Na letrinha A, o resultado é 14. Letrinha B, 85. Letrinha C, 34. Letrinha D, 97. Letrinha E, 23. Ali, ó. 23. E é isso. Deixa eu focar aqui para vocês, se quiserem, tirar um print, né? Pausar para fazerem. Tá vendo que eu não botei conta agarrada em nenhuma conta agarrada em nenhuma conta? Tem espaço de sobra? Assim que tem que fazer, tá bom? Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado da aulinha de hoje, tá bom? Fiquem com Deus. Amanhã é quinta-feira e teremos mais aulas. Um grande beijo, um grande abraço. Abraço. Saúde e paz para todos. Beijo, amo vocês. Em frente, atrás e ao lado. Observe com atenção o macaquinho. Ele está em frente à árvore. Agora, o macaquinho está ao lado da árvore. Aqui, o macaquinho se escondeu atrás da árvore. Agora, vamos observar esse gatinho. Ele está dormindo em frente ao sofá. Nesta imagem, o gatinho está dormindo ao lado do sofá. Agora, se você reparar bem, vai ver que o gatinho está dormindo atrás do sofá. Agora é a sua vez. Betina e Murilo estão no parque. Betina pula corda enquanto o Murilo espera para jogar bola. A Betina está atrás, em frente ou ao lado de Murilo? A Betina está pulando corda ao lado de Murilo. Agora, as crianças estão no parquinho. A Betina está desenhando e o Murilo está no pula-pula. A Betina está atrás,
ao lado ou em frente ao Murilo? A Betina está desenhando em frente ao Murilo. E o Murilo, onde está? Em frente, ao lado ou atrás da Betina? O Murilo está brincando no pula-pula atrás da Betina. Agora, observe com atenção esta cena. O bebê está brincando na piscina. Onde está a mãe dele? Ao lado, em frente ou atrás da piscina? A mãe do bebê está atrás da piscina. Agora repare nos chinelos da mãe do bebê. Os chinelos estão ao lado, atrás ou em frente à piscina? Os chinelos estão ao lado da piscina. Agora, para finalizar, responda. O bebê está na piscina, em frente, ao lado ou atrás de sua mãe? O bebê está brincando na piscina, em frente à sua mãe. Espero que você tenha gostado do vídeo. Inscreva-se no canal Alfabrinca e ative o sininho para não perder nenhuma novidade. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!